Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que na abundância do vosso amor cumulais de bens o que vos imploram, muito além dos seus méritos e desejos. Pela vossa misericórdia, libertai a nossa consciência de toda a inquietação e dai-nos o que nem sequer ousamos pedir. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Gálatas. Ó Gálatas insensatos,
quem vos fascinou, depois de ter sido apresentada aos vossos olhos a imagem de Jesus Cristo crucificado. Só quero que me respondais ao seguinte: foi por cumprirdes as obras da lei de Moisés que recebestes o Espírito Santo, ou porque ouvistes a mensagem da fé? Sois tão insensatos que, tendo começado com o Espírito, acabais agora na carne. Foi em vão que recebestes tantos dons, se é que foi em vão. Aquele que vos dá o Espírito e realiza milagres entre vós procede assim por cumprirdes as obras da lei de Moisés, ou porque ouvistes a mensagem da fé. Palavra do Senhor. Bendito Senhor Deus de Israel, que
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: se algum de vós tiver um amigo, poderá ter de ir à sua casa à meia-noite para lhe dizer: amigo, empresta-me 3 pães, porque chegou de viagem um dos meus amigos e não tenho nada para lhe dar. Ele responderá: não me incomodes, a porta está fechada, eu e os meus filhos já nos deitamos. Não posso levantar-me para te dar os pães. Eu vos digo, se ele não se levantar por ser amigo, ao menos por causa da sua insistência, levantar-se-á para lhe dar tudo aquilo de que precisa neste momento. Também vos digo, pedi e dar-se-vos-á, procurai e encontrareis, batei à porta e abrir-se-á. Porque quem pede, recebe, quem procura, encontra, e a quem bate à porta, abrir-se-á. Se um de vós for pai e um filho lhe pedir peixe, em vez de peixe, dar-lhe-á uma serpente? E se lhe pedir um ovo, dar-lhe-á um escorpião? Se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do Céu dará o Espírito Santo àqueles que lhe pedem. Palavra da Salvação. Glória a Deus. Diz uma saudação fraterna a todos os que neste dia rumamos ao santuário, também de uma forma particular, estes nossos irmãos doentes, aqui nestas cadeiras de rodas e todos os outros na Assembleia. A mesma palavra fraterna e cordial a quantos impossibilitados de participar presencialmente na Eucaristia nos acompanham pelos meios de comunicação social. Na liturgia da palavra desta quinta-feira, Jesus faz uma catequese aos seus discípulos sobre a oração. Depois de lhes ensinar o Pai Nosso, a rezar o Pai Nosso, que escutávamos no Evangelho de ontem, inicia-os de forma pedagógica e espiritual a permanecer na oração, ou seja, a serem perseverantes. Pedi e dar-se-vos-á, porque quem pede recebe. Procurai e encontrareis, porque quem procura encontra. Batei à porta e abrir-se-vos-á, porque quem bate à porta abrir-se-á. O texto evangélico inicia com a experiência humana de um amigo inoportuno, que insiste e que não desiste perante a sua necessidade. 3 pães para oferecer a outro que chega de viagem. A imagem que Jesus utiliza é uma realidade tão humana quanto espiritual, porque nos coloca em atitude de necessitado e de amigo. Na verdade, a oração é sempre uma relação de amizade entre cada um de nós e Deus,
que toca as necessidades mais simples e básicas, mas também o que de mais profundo existe no coração humano. Irmãos e irmãs, entramos na escola dos discípulos de Jesus. Quando a nossa vida é pautada pela gratuidade e pela generosidade, pela perseverança e firmeza, pela constância e pela determinação. A modalidade da oração apresentada por Jesus requer coragem. Convida a não desistirmos de rezar, de pedir e de interceder pelos outros e por nós. Mesmo quando a aridez, o deserto e a escuridão parecem invadir o mais íntimo das nossas almas, substituindo assim a frescura e a brisa suave, o vigor e a vitalidade próprios de uma relação de intimidade. A intenção de Jesus para com os seus discípulos é ajudá-los a compreender que a oração não é algo mágico ou feita de palavras papagueadas. A oração coloca-nos em atitude de peregrino e de caminhante. E como nos ensina o Papa Francisco, numa das suas catequeses, a oração é uma busca, dá trabalho, requer luta interior e vontade. Não nos deixemos vacilar perante a tentação de ver na oração um tempo perdido, cujos resultados não podemos medir nem ver, sabendo que isto para nós é difícil, porque estamos habituados a quantificar tudo, a comparar perdas e ganhos. Na verdade, irmãos e irmãs, a insistência da oração não serve para informar nem tampouco para convencer, porque o Pai bem sabe do que precisamos. Porém, alimenta o nosso desejo de Deus. Irmãos e irmãs, no início da nossa oração, aprendamos a invocar o Espírito Santo, que vem em auxílio da nossa fraqueza, ainda que não saibamos o que havemos de pedir. E deixemo-nos conduzir por aquele que examina e conhece as intenções do coração. Confiemo-nos ao cuidado maternal de Maria, Senhora do Rosário, que nos ensine a ser perseverantes na oração. Irmãos e irmãs, a oração pode ter formas diferentes, mas é sempre diálogo do homem com Deus. O Evangelho de hoje recorda-nos que devemos orar e pedir com perseverança. Supliquemos esta graça a Deus Pai, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelos que oram a Deus e lhe dão graças, pelos que lhe pedem o que não têm e o bendizem, e pelos que batem à sua porta com insistência, oremos. Ouvi-nos, Senhor.
pelos cristãos que não deixam fascinar-se pela heresia, pelos que resistem sempre a quem os quer converter e por quem adora Cristo Jesus crucificado, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por quem crê que a salvação vem da fé, por aqueles que receberam os dons do Espírito Santo e pelos que se alimentam com o corpo do Senhor, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que são impedidos de prestar culto ao Deus Santo, pelos que não têm pão nem saúde para o ganhar, e por quem bate a muitas portas e não recebe resposta, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que na comunidade fazem bem aos que precisam, pelos centros paroquiais e por quantos os frequentam, e por aqueles que assumem a sua administração, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Deus, Pai Santo, ensinai-nos a pedir o que nos falta, a repartir o que possuímos com quem não tem, e a dar graças e louvores pelos que são generosos. Por Cristo nosso Senhor. Oremos. Aceitai, Senhor, o sacrifício que vós mesmo nos mandastes oferecer. E por estes sagrados mistérios que celebramos, confirmai em nós a obra da redenção. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus.
Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós não precisais dos nossos louvores, e poder glorificar-vos, é dom da vossa bondade. Porque os nossos hinos de bênção, nada aumentando a vossa infinita grandeza, alcançam-nos a graça da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Bispo de Ornelas, nós aqui reunidos e todos os ministros sagrados. E lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles e aquelas que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. De nós, tende misericórdia, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Nossa Mãe, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, São Francisco e Santa Jacinta Marto, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Tenda piedade.
os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. Yeah.
Só no Espírito de Deus.
Oremos. Deus Todo-Poderoso, que neste sacramento saciais a nossa fome e a nossa sede, fazei que ao comungarmos o corpo e o sangue do vosso Filho, nos transformemos naquele que recebemos. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos e irmãs, faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção. Se vão transformado à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Desejo a todos a continuação de uma santa peregrinação e depois um bom regresso também às vossas casas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.